Fratelin fo apoio tomak ba candidato Francisco Guterres Luolo hodi rekandidatan ba Presiden Republika. Rajang Partido Fratelin fo apoio tomak ba Luolo hodi rekandidatan ba Presiden Republika periodo tinang riuroron resin rua, riuroron resin itu, tamba exerce nia funsaun hodi servi ema hotu, no hakarak sai presidenti dala idatan ba povo tomak. Tamane Fratelin pronto atu tau makina no meus nebe husi Fratelin, nudar parte apoio tomak inklui atributu sira, hodi garante apoio nebe merese nudar direitu rasik husi Luolo. Sekretaris Jeral no Partido Fratelin inien, apoio ba rekandidatura ba cargo presidente da República, Dr. Francisco Guterres Luolo, atual chefe do Estado da República Democrática de Timor-Leste, ba período 2022-2027. O consciência ba necessidade de consolidar Estado de Direito Democrático. O determinação de consolidar condição de bem tecimo, o sinatureza e também a sirenia. Não neve é memórias e reída, constrói a tua conta poder toma ba ema e dedei amores líder sai falha nessa maroma se levá-lo na vea taca no taca an o capote e boa nostalgia minha o consciência com a necessidade a tu reafirma sentido pátria dobem minha onde reforça identidade ba interia povo povo e da unido e o processo da construção nação não dar uma lista maior, não uma lula, para mover, não viver, se a toma. Onde responde a aspiração será maior se o povo toma, não para reivindicação, ou se a sociedade de Timor não toma, e a dá-la para afirmação do Estado de Direito Democrático no Belós, não dar instituição pública, bote-lhe a vida na cultura institucional raça. Ou cumpra a independência na vez Dr. Francisco Guterres Luolo exerce ela minha função no Presidente da República. Na hora de decidir, reafirma minha vontade a de continuar a exercer função chefe de Estado Batina Limatá. Além de ne apoiante o si município San Resin Rua no Raiwa, entrega lista proponente a motu Krihun atu sida Rua Nulu Resin Lima Resin, ba candidato Luolo. Almeida dos Santos, Benguida Ximenez, GMN.